Nunca ouvimos falar em tempos recentes de uma tragédia tão grande como é a que está acontecendo no Brasil. Tá bom, gente? E eu estou falando do corona, que já matou quase 600 mil brasileiros. Mas estou falando também de outra desgraça que acaba de ser confirmado, 14 mortos. E é assustador realmente ver onde está chegando o nosso país, onde as pessoas estão morrendo. Sabendo nós que essas mortes poderiam ser evitadas. E eu não estou falando do corona, eu estou falando de outra tragédia que acabou de ser divulgada com 14 mortes. Tá, gente? Eu vou trazer para vocês essa notícia, vou trazer notícias também para vocês do presidente Bolsonaro, que, aliás, está aqui nos Estados Unidos, né? Pois é, são duas notícias nesse vídeo. Uma, sabe, assustadora. A outra, eu vou deixar que você tome as suas próprias conclusões. Mas antes de contar para vocês o que aconteceu e quem são essas 14 vítimas, né? Essas 14 pessoas que infelizmente acabam de ter a morte confirmada, eu queria pedir para você se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, compartilhar o vídeo para que outras pessoas conheçam o canal, deixar o seu like, o seu comentário, enfim, ajudar o Ronaldão aí para juntos chegarmos a 500 mil de inscritos. Estamos muito próximos, quase 500 mil, e é graças a vocês, né, que estão aí todos os dias dando tanto amor e tanto carinho pro Ronaldo. Aí de baixo também eu vou deixar o link do meu Instagram, do meu outro canal e do meu videoclipe novo. Conto com vocês, meninas e meninos. Bem, gente, já nós conversamos sobre o presidente Bolsonaro, né? Porque aconteceu algo também que... É difícil, eu tenho que pensar para falar, porque eu tenho que ser justo, né? Nem de um lado e nem do outro. Mas vamos começar primeiro com a tragédia, que são 14 mortes. Olha isso. Polícia Federal faz operação contra fraudes na compra de medicamentos de alto custo e apura relação com 14 mortes. Investigação mira aquisição de medicamentos durante gestão de Ricardo Barros na saúde, que teria beneficiado a empresa global, alvo da CPI do Corona. Funcionários do Ministério da Saúde, na gestão de Ricardo Barros, líder do governo na Câmara dos Deputados, são alvos de busca e apreensão da Polícia Federal hoje, terça-feira, dia 21, em uma investigação sobre fraudes na aquisição de medicamentos de alto custo. Segundo a Polícia Federal, as possíveis fraudes durante o período teriam a intenção de beneficiar a Global, sócia da Precisa Medicamentos, que está na mira da CPI por irregularidades na compra de vacina da Covaxin. De acordo com a polícia, os problemas nas compras dos medicamentos causaram desabastecimento por vários meses e podem ter resultado na morte de, olha isso, 14 pacientes. Entre os alvos estão Davidson Tolentino e Thiago Queiroz, que atuavam na diretoria de logística do Ministério por indicação de Barros. As compras que estão na mira da Polícia Federal, efetuadas entre 2016 e 2018, quando Barros era ministro da Saúde, e teria causado um prejuízo de cerca de 20 milhões de reais pela falta de entrega dos medicamentos adquiridos, ou seja, comprar um medicamento de uma empresa que sabiam que não iriam entregar, porque esses medicamentos não existem, tomaram um prejuízo de 20 milhões de reais, o governo, ou seja, o seu dinheiro, o meu dinheiro, né? E, além disso, pelos medicamentos não terem chegado na mão daquelas pessoas que precisavam, 14 delas estão em investigação e podem ter morrido por causa disso, né? Pela falta dos medicamentos. Olha isso, são investigadas as compras pela Diretoria de Logística em Saúde da pasta dos medicamentos Aldraisme, Fabraisme, Miosme, Elaprase, Solis e Eculizumab. Bem, ao todo, a Polícia Federal cumpre 15 mandatos de busca e apreensão em cidades de Alagoas, Minas Gerais, Pernambuco, São Paulo e no Distrito Federal. A investigação apura os crimes de fraude à licitação, falsidade ideológica, corrupção passiva, prevaricação, advocacia administrativa e corrupção ativa. Bem, gente, em nota oficial, o Ricardo Barros afirma que não é alvo de investigação e que não se comprovará qualquer irregularidade em sua gestão no Ministério da Saúde. Misericórdia, sabe? Que a corrupção existe no Brasil já há muito tempo, todos nós sabemos, né? São décadas e décadas. Mas pessoas morrerem por causa da corrupção?
É assustador isso, né? Mas eu espero que seja investigado e se esse ex-ministro realmente tiver alguma culpa, que ele seja, né, cobrado pela justiça, né, e pague pelo seu crime, porque nós estamos falando de 14 pessoas que provavelmente tenham morrido pela falta de medicamento que não chegou a tempo por causa daquela corrupção, não é isso? Agora vamos mudar o assunto, vamos falar sobre o presidente Bolsonaro. Olha isso. Olha o que aconteceu. Todo mundo sabe que ele está aqui nos Estados Unidos, né? O presidente Jair Bolsonaro, sem partido, voltou ao seu discurso na 66ª Assembleia Geral da ONU, Organização das Nações Unidas, em Nova York, hoje a investidores internacionais e ao público interno bolsonarista. Em cerca de 12 minutos, atacou a imprensa, passou informações falsas e fora de contexto sobre o combate ao desmatamento na Amazônia, enalteceu as manifestações de 7 de setembro e insistiu em práticas erradas no combate à pandemia do corona, com críticas ao lockdown e apoio ao tratamento precoce. Essa matéria saiu no UOL, tá, gente? Bem, venho aqui mostrar o Brasil diferente daquele público publicado em jornais ou revistas em televisões. O Brasil mudou e muito depois que assumimos o governo em 2019. Estamos há 2 anos e 8 meses sem qualquer caso correto ou concreto de corrupção. Começou o presidente, primeiro chefe de Estado, ao falar como manda, né, a tradição. O Brasil tem um presidente que acredita em Deus, respeita a Constituição e seus militares, valoriza a família e deve lealdade ao seu povo, disse Bolsonaro, que considera este ponto uma base sólida para um país que estava à beira do socialismo, embora o Brasil nunca tenha passado por isso, nós sabemos, né? Em seguida, o presidente brasileiro voltou ao seu discurso ao investimento internacional, além de considerar as denúncias que envolvem casos de corrupção do seu governo durante a pandemia, investigadas inclusive na CPI do Covid. Ele procurou passar uma imagem positiva da situação financeira do país. Nossas estatais davam prejuízos de bilhões de dólares, hoje são lucrativas. Nosso banco de desenvolvimento era usado para financiar obras em países comunistas sem garantias. Quem honra esses compromissos é o povo brasileiro. Tudo isso mudou. Apresento agora um novo Brasil com sua credibilidade já recuperada. Até aqui foram contratados 100 bilhões de novos investimentos e arrecadados 23 bilhões em outorgas. Na área da infraestrutura, leiloamos para a iniciativa privada 34 aeroportos e 29 terminais portuários, afirmou o presidente. Sem apresentar fontes, ele falou de um novo Brasil com a credibilidade recuperada. No entanto, um ranking da própria ONU, divulgado em junho, mostrou que o investimento estrangeiro no Brasil em 2020 despencou para níveis de 20 anos atrás. Diante da dificuldade de controlar a pandemia e das incertezas sobre os rumos econômicos e políticos do país, noticiou o colunista do UOL, Jamil Chad. Bem, gente, eu vou deixar aí para vocês comentarem, né? O que que vocês acham? Vocês acham que o governo Bolsonaro está fazendo um bom trabalho? Ou vocês acham que ele não está fazendo um bom trabalho? Vocês acham que tem corrupção no governo Bolsonaro? Vocês acham que não tem? Tá bem? Comentem aí com todo respeito, para que eu não tenha que bloquear, né, pessoas que venham que faltar o respeito aos meus inscritos, né, gente? Porque nós somos todos adultos aqui, tá bom? Deixa aí nos comentários, fala para mim o que vocês acham sobre isso tudo, também sobre aquela primeira matéria, né, onde eu digo para vocês sobre a possível, né, morte de 14 pessoas por falta de medicamentos, que eram medicamentos que eram necessários na vida dessas pessoas e que não chegou a tempo e elas acabaram morrendo, né? E se o ministro tem culpa, tem que pagar, né, gente? O ex-ministro, né, o Ricardo Barros. Amo vocês, meninas e meninas, fiquem com Deus. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!